Eu chego hoje aqui para arrancar esse sonho que não vai mais virar realidade. Como eu queria dizer para essa mulher que foi abandonada 5 anos atrás pelo marido, que o marido dela vai voltar. O que esses profetas, que não deixa a gente enterrar o que já morreu, vão fazer com essa mulher que não enterra o marido, que não enterra o casamento que acabou? Porque quando ela vai enterrar, vem um profeta do inferno marchando e dizendo: enterra não, desiste não, hein? Vou restituir, hein? Só que já passou 5 anos, o cara já tem filho com outra, já casou e vai se avô, e a vida dessa mulher está passando. Quem vai dizer para ela quando ela acordar? Quando a gente tem um filho, não é para ele morrer, mas morre. Quando a gente casa, não é para separar, mas pode acontecer. Quando a gente tem sonho, não é para virar pesadelo, mas pode virar. Eu não vim aqui para ser profeta do caos. Eu só vim aqui para lhe dizer: se já morreu, enterra. Se já morreu, enterra. Enterra. Diga para 3 pessoas que está perto de você, e eu estou terminando. Diga: se já morreu, enterra. Fale para ele: se já morreu, enterra. Se já morreu, enterra. Se já morreu, enterra. Se já morreu, enterra. Fique de pé. Orela Xuriana Ramas. Dá para colocar o versículo 15 do capítulo 12? Dá para botar? Só para a gente ler e terminar. Preste atenção nisso aqui. Atenção! Vocês estão lendo aí a projeção? O que é que diz? Vai, leia. Para. O Senhor fez adoecer quem? O filho de quem? O filho de quem? A mulher de quem? A mulher de quem? Agora vai para o versículo 24. Leia. Consolou quem? Davi consolou quem? Ah, não é mais de Urias? É a mulher dele agora? Então vamos lá, continue lendo. E deitou-se, e ela, a quem? E o Senhor matou? Não, o Senhor o quê? Amor, presta atenção. Só na cabeça de Deus. Na minha não ia dar, não. Meu irmão, se reúne o ministério. Isso não passava, não. Não passava nada. Que doideira, velho. Eu imagino Miguel. Eu estou falando Miguel porque é crente pentecostal, gosta só de Miguel. Eu imagino Miguel. Vem cá, Miguel. Você tem pinta de Miguel. Eu imagino Miguel olhando para o Senhor e dizendo: Majestade, o Senhor me colocou como príncipe de Israel. Eu estou preocupado com uma coisa. Quem é o sucessor de Davi? O Senhor já escolheu ele? Eu disse: já. Aí Miguel deve ter perguntado:
posso saber quem é? É Absalão? Não. Adonias? Também não. Qual senhor? Você não conhece? Não? Não. Mas por quê? Ele ainda vai nascer. E qual ventre o senhor vai confiar ao próximo rei? Aí para o espanto de Miguel, Deus disse: vai nascer no ventre de Betseba. O Miguel dá dois passos para trás, abre a boca e diz: o quê? Deus olha para Miguel e disse: se esqueceu que eu decido sem fazer reunião? Miguel, vai ser no ventre de Betseba. Aí Miguel diz: mas senhor, eu estou imaginando, o senhor matou a criança no ventre dela, e agora do mesmo ventre vem o rei. Deus disse: sim, Miguel, porque eu condenei o fruto, mas não destruo o ventre. Eu condenei o ato, mas abençoo quem se arrepende. Temanacando, rebaixando a calamassa. Aí sabe como eu termino essa mensagem? Me dizendo uma coisa. Eu estou com pena de quem te julgou pelo versículo 15. Eu tenho pena de quem te julgou pelo versículo 15. E Deus matou a criança que a mulher de Urias teve. Aí no 24 diz: e Davi consolou a sua mulher. É isso que a religião não entende. Que tem coisa que Deus coloca no lugar. Tem coisa que, por mais confusa, Deus pode ajeitar. E sabe qual é o resultado quando Deus ajeita? A Bíblia diz: então nasceu Salomão, a quem Deus amou. Levante a sua mão, porque eu termino a mensagem agora. Não reclame pelo que se foi, mas agradeça pelo que virá. Porque eu venho aqui para lhe dar os parabéns. A luta foi grande, a perda foi enorme, mas sorria, Salomão vai chegar. Salomão vai chegar. A boa notícia é esta: Salomão vai chegar. Bate na mão do teu irmão e diga: Salomão vem aí, Salomão vem aí, Salomão vem aí. Parabéns, Salomão vem aí, Salomão vem aí. Feche os seus olhos, por favor. Senhor, eu te louvo, porque esta noite é noite de cura neste lugar. Há pessoas que entraram aqui debaixo de acusações violentas. Entraram aqui, Senhor, achando que não vai ter jeito. Mas o Senhor me trouxe aqui para dizer que é hora de enterrar o que já morreu, porque coisas novas de Deus estão por acontecer. Senhor, que a tua graça tome este ambiente, e que o teu amor sacuda cada alma que aqui está. Traga cura, Senhor, e um novo tempo, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém.
com as mãos erguidas, agradeça a Deus, porque o melhor de Deus está por vir na sua vida. O melhor de Deus está para acontecer na sua vida. Agradeça e que o Senhor vos abençoe. Amém.